Fala pessoal, hoje é a montagem aí, ó. Ventilador de teto aí da Ventisol. Ele é de controle remoto, pessoal. Muito bom. Ele é econômico. Puxa pouca energia para quem quer economizar. E também ele é silencioso, pessoal. Gostei demais desse ventilador. E aí ficou assim, ó. Não deu para mostrar. Não deu para mostrar o passo a passo da montagem, mas aí, ó. Testando aí tudo aí para ver se tá funcionando direitinho. Tá ok, pessoal. E é isso aí. Qualquer coisa, conferir aí no canal